Um ônibus desgovernado bateu em um carro e em duas motos no bairro Piedade, em Itaúna. As imagens são impressionantes. Veja só, olha lá. Um carro e duas motos estão prestes a parar por causa do semáforo, que estava fechado, quando são surpreendidos por um ônibus desgovernado. Veja novamente o momento da batida. Duas pessoas que estavam em uma das motos caem. O piloto consegue escapar, mas a mulher que estava na garupa é atingida pelo ônibus. A vítima, de 44 anos, foi socorrida pelo SAMU. Ela quebrou o braço direito. De acordo com a polícia militar, o motorista do ônibus, de 30 anos, disse que o veículo apresentou problemas no freio ao se aproximar do semáforo. Gente do céu, é impressionante, hein? Essa mulher deu uma sorte, não é? O braço dela, né? Ela quebrou o braço, porque a gente percebe ali que a roda passa bem, né? Passa no braço dela, por isso que quebrou. Ela deu sorte de não ser atingida, né? No restante do corpo, né? Enfim, Ave Maria, a cena é muito forte, né? Mas graças a Deus saiu viva com a fratura no braço, não é? Agora, é claro, a perícia da Polícia Civil esteve no local, vai apurar de fato o que aconteceu, se foi esse problema de falha mecânica. É aquilo, a importância sempre da manutenção, e quero acreditar que a empresa responsável tem todo esse cuidado, né? É claro que tem, mas é uma fatalidade, né? Aconteceu, mas somente o dano material em boa parte ali, por causa do veículo, né? Batendo, atingindo a traseira, mas a cena é muito forte dessa mulher caindo e quase, né, sendo atingida ali por completo pelas rodas, pelos pneus do ônibus, né? Mas que cena forte. E graças a Deus, mas é aquilo que eu vou dizer, né? Aliás, o que eu disse aqui na semana, no início da semana, anteontem, né? Na verdade, se eu não me engano, quarta-feira, foi quarta, hoje é quinta ainda, né? Já foi terça, a respeito da patrol desgovernada lá em Piuí, que graças a Deus não aconteceu nada com ninguém, né? Somente o dano material. Aliás, aconteceu, uma pessoa chegou a ser atingida pela patrol, mas nada grave nesse sentido que eu quero dizer. É Deus mesmo colocando a mão nesses momentos assim, né? Enfim, mas que susto, hein? Que susto.